Ooh-la-da. De manhã cedinho eu salto do ninho e vou para a paragem de bandolete à espera do sete, mas não pela viagem. Eu bem que não queria, mas um belo dia vi-o passar. E o meu peito cético, por um picadilho elétrico, voltou a sonhar. A cada repique que soa do clique daquele alicate, no modo frenético, peito cético toca rebate. Se o trem descarrila, o povo refila, eu fico num sino. Pois um mero trajeto, no meu caso concreto, é já o destino. Ninguém acredita no estado em que fica o meu coração. Quando o sete me apanha, até acho que a senha me salta da mão. Pois na carreira desta vida vã, mais nada me dá. Que triste fadário, que itinerário tão infeliz. Cruzar meu horário com o de um funcionário de um trem da Carris. Se eu lhe perguntasse se tem livre passe para o peito de alguém, vá-se lá saber, talvez eu lhe oblitere o peito também. Ninguém acredita no estado em que fica. E quando o sete me apanha, até acho que a senha. Pois na carreira desta vida vai, mais nada me dá. A pica que eu... Acredita no estado em que fica o meu coração. Quando o sete me apanha, até acho que a senha me salta da mão. Pois na cadeira desta vida vai, mais nada me dá. A pica que eu vi.